Fala galera, beleza? Fala galera, beleza? Fala galera, beleza? Bom, bem-vindos a mais um vídeo do Auto Super, agora estreando aqui o Setembro dos Pneus. Mas antes de mais nada, se você não é inscrito no canal, por favor, considera se inscrever, aperta o botãozinho aqui para continuar acompanhando esse conteúdo, que hoje vai ter muita informação técnica e bacana para vocês que tem qualquer tipo de dúvida em relação a pneus, tá? É isso aí, como é que vai funcionar? Nós fizemos um post no Instagram, junto com a Pneu Free, porque assim, tem muita gente que manda todo dia dúvidas sobre pneus, e a gente não sabe como responder isso para vocês em vídeo. Então daí a gente criou, tivemos uma ideia maluca meio que agora aqui, que vai ser o Setembro do Pneu. Então todo sábado aqui do mês de setembro a gente vai postar um vídeo tirando todas as dúvidas que vocês mandaram pra gente nesse post. Tiveram muitas dúvidas e várias delas pertinentes, muito legais, muito, né? Legais. A grande maioria. Sim. Então, e se você quiser, manda pergunta aí embaixo também que a gente vai responder. O pessoal da Pneu Free vai entrar lá e vai responder algumas, tá? Legal. Vamos lá, podemos começar? Vamos pra primeira pergunta. Não, já não, apresenta primeiro, né? Claro, perdão, desculpa, galera, perdão. Pessoal, aqui tá o Carlos, tá? O responsável pela Pneu Free. Se tem um cara que entende de pneus nesse país aqui, você pode ter certeza que é o Carlos. Hoje, a maior e-commerce de pneus, né? No Brasil. Bom, no maior não, né? Disparado, né? É disparado, mas enfim, mas vamos lá. O maior, vamos manter aqui as perguntas. Beleza, né? Vamos lá. Tranquilo? Vamos lá? Vamos lá. Os índices de treadwear, a pergunta foi feita através do JMT. Os índices de treadwear, temperatura e tração dos pneus, são obtidos em condições padronizadas, independente da marca, ou cada marca tem seu método de avaliação? Os índices são obtidos em medições padronizadas. Quem determina esses padrões é o DOT, né, que é o Department of Transportation, é o Ministério dos Transportes americano. Só que o teste é feito pelas fábricas. Quem faz o teste são as fábricas e elas informam esse índice nos seus pneus. E aí, existe uma auditoria? Tem um fiscal ali? Pode existir uma auditoria. Tá. Onde o departamento lá pega e faz esse teste ele mesmo para verificar se esse índice está correto. Legal, bacana. Legal. Vamos lá. Daí o Vitor Hugo Dias, aqui o VHD, nosso amigo, mandou aqui, ó. Um abraço pro pessoal da JMT, que é aqui de Curitiba, essa galera eu conheço, tá? Beleza, um abraço, tamo junto. Agora o VHD perguntou assim: pneu semi-slick era o 19, quero. Já temos, né? Já temos o 235, 3519, o Sport RS, Good Ride, já tá disponível. Eu falei errado pra você, já tem. Entra lá no site da Pneu Free. Desculpa, Vitor. Vamos lá. Não tinha. Quando ele veio, só estavam disponíveis aqueles primeiros modelos. Os caras já temos. Os caras são rápidos aqui. Vamos lá. O Doug Costa falou: fala galera, beleza? Beleza. Sou bem leigo nesse assunto, mas como funciona a numeração do pneu? Exemplo, 165, 45, o que esses números significam? Ah, tá. Bom, essa é uma das perguntas mais recorrentes e mais respondidas. Tá. Tá. Esse pneu, por exemplo, é um 225, 45, 17. O que é 225? Todo mundo fala, 225 é a largura e 45 é o percentual, né? Mas é a largura do quê? Porque se você pega um 225, 65, 17, ele é visivelmente mais estreito que esse aqui. Uhum. Tá? Então, o 225 ele é a largura da secção. O que é a secção? É essa medida aqui, é de barriga a barriga de um pneu, de um pneu inflado e montado. Agora, essa secção, medida... Não só a parte que aparece da roda, é lá de dentro, desse primeiro circuito. É de barriga a barriga. Porque esse é um pneu de perfil baixo, então ele não tem muita barriga. Uhum. Mas tem alguns pneus que tem aquela barriguinha e tal. Uhum. E depois que ele tá inflado, então o 225 é isso aqui. Só que tipo o Opala, por exemplo, que é um pneu mais... maior. Porém, é uma medida nominal, ou seja, tem um intervalo aí de tolerância pelos manuais técnicos para você classificar o pneu como 225. Sim. E em milímetros. Né? Uhum. E 45 realmente é o 45% disso, é a altura. E o aro, nesse caso aqui, 17 polegadas. Tá. O aro em polegadas. Né? Então o aro é o raio. Não. É o diâmetro. O aro é o diâmetro da roda. Beleza, vamos lá. O João, underline João. João. Se pneu slick tem mais gripe que pneu de rua, por que os pneus carecas não são melhores do que... não são melhor que, no, que um novo? É pelo seguinte. Porque os sulcos do pneu, essas ranhuras do pneu, elas existem para dar tração e frenagem. Capacidade de tração e frenagem ao pneu em pista molhada e em pista suja, que são as condições de uso do dia a dia mesmo. Né? Então, por que o pneu de pista, de Fórmula 1, por exemplo, é um pneu slick? Uhum. Porque ele vai ser usado numa pista limpa. Né?
e quando chove, eles trocam para um pneu de ranhuras, trocam para um pneu de chuva. Para dar vazão então, para a água, é. O carro não... Escoamento. Eu não sei se está certo esse termo, é uma boa dúvida também, aquaplanar que falam, né? Que é quando você passa rápido e o pneu descola do chão, ele como perde. Se ele estivesse na água, né? Ele perde o contato com o solo e fica uma camada de água entre o pneu e o asfalto. Sim, isso aqui é para evitar justamente isso, né? É para evitar. Aí por que que o pneu careca não faz o serviço do slick? Essa que é o grande lance. Ele, porque teoricamente, ele faria o serviço do slick, mas aí... Só que ele já está muito próximo também do aço, né, que tem dentro do pneu. Tem esse fato que ele está próximo do aço, mas é que essa borracha do finzinho do pneu... Não é a mesma borracha daqui. Não é essa borracha. Legal. São diferentes compostos ali. Diferentes. Então, ou seja, não use o pneu careca para ir para o track day achando que você vai abalar lá, porque... Meu amigo, você vai passar reto, vai te dar uma dor de cabeça. Sim. E também não faça o famoso riscado, né? Que a galera não, risca não, pelo deles. Amor de Deus, não faça isso. Tá. Não usem pneu riscado jamais. Qual que é o problema de usar um pneu riscado agora, tecnicamente falando? É porque como essa borracha que tem ali no finalzinho, ela já é uma borracha que é feita para fazer a ligação entre a carcaça e a banda de rodagem mesmo, ela não é uma borracha apropriada para o contato, ela não tem o grip de uma borracha e de uma borracha da banda. E a carcaça do pneu, ela está muito exposta ali, ela está, vocês podem notar no pneu riscado que você vê os arames do pneu, sim, você vê a estrutura do pneu, e essa carcaça exposta é um perigo, é um grande perigo. Né? Porque o carro de mil reais veio com um pneu riscado. Vamos lá, o Gui Sombra, alteração de aro traz problema com a justiça? Essa é uma pergunta bem ampla, tá? Mas o que eu posso dizer é que o que a lei diz quanto à alteração de rodas, né, e de aros e tal. É que, primeiro, não pode ficar para fora do paralama, tá. Certo? E segundo, que não deve haver alteração do diâmetro final do conjunto. Então, se você muda de um aro 15 para um 18, mas o conjunto, essa medida aqui do pneu permaneceu a mesma, então não tem problema nenhum. Legal, bacana. Vamos lá. Pai da Alice e do César. Pneus de aro maior e mais largos não oferecem estabilidade melhor? Exemplo, o carro com aro 13 original é melhor do que alterar para 15? Vi isso em um canal de mecânicos no YouTube. É verdade ou mito? Oferece melhor, sim. Oferece melhor. Mais estabilidade, sim. Exatamente, você só tem que tomar cuidado quando você vai fazer esse tipo de modificação, porque você pode colocar um pneu ou uma roda tão grande que vai acabar pegando no paralama e esse pneu acaba sendo cortado, tá? Ele começa primeiro a perder o balanceamento do conjunto e depois ele pode ser cortado e você vai ficar na rua. Por isso que, por exemplo, hoje se você entrar no site da Pneu Free, você vai colocar um modelo de carro e ele vai te colocar tudo que serve no seu carro lá. Então você não corre o risco de comprar alguma coisa que não seja adequada para o seu carro. Isso daí é muito perigoso, porque o que acontece? Geralmente vai cortar o pneu quando você estiver em alta velocidade e passar naquelas emendas de ponte, que dá aquela baixada no carro assim, ó. Aí aquilo ali vira como se fosse uma navalha, aquela borda do paralama e corta o pneu. Então tem que tomar muito cuidado com isso. Boa, legal. O Bruno Cribeiro falou aqui, ó, já foi mais que constatado por vocês que os pneus Momo são excelentes na pista, mas como eles se saem no piso molhado? Bom, isso daí eu já posso falar por experiência própria que se saem muito bem. Eu pego estrada todos os dias em São Paulo para me locomover da casa para o trabalho e já peguei essas estradas, cara, que costumam me levar ao México, né, que a gente costumamente dizer, molhadas e assim, me deixa muito seguro, me deixa bastante seguro. A gente estava conversando com isso no carro hoje, inclusive. Isso. Eu acho que vale a pena falar sobre essa pergunta, que o pneu Momo, ele não é um pneu de pista, ele é um pneu de rua. A gente usa o Momo na pista porque ele vai muito bem, na pista também, mas ele é um pneu de rua. Ele é um pneu feito para aguentar essas condições do dia a dia, de chuva, sol, de sujeira, de buraco. Para a galera que quiser o vídeo, onde eles clicam? Clica aqui. Eu corri na chuva e a única vez que a gente trouxe... um posicionamento muito bom lá, pelo fato do carro ser manco, nosso carro era manco na época, então a gente não se posicionava tão bem. É um carro fraco, mas foi num dia na chuva que eu corri lá com os pneus na chuva em Interlagos. Posso aproveitar já a oportunidade para falar, porque eu ia cometer um erro, o Momo é um pneu radial, mas na verdade todos os pneus são radiais, é isso? O semi-slick é um radial também e o slick também é um radial. Realmente faz essa diferenciação, ó, é um pneu semi-slick ou um pneu radial? Né? O semi-slick também é radial, né? Por que o pneu chama radial?
Porque a estrutura do pneu, a carcaça do pneu, ela é construída no sentido do raio do pneu. Então, digamos aqui que tem um ponto central imaginário, uhum. certo? Isso aqui é o raio do pneu, certo? Uhum. Pela matemática. E a carcaça do pneu, ela começa aqui e vem e vai em 90 graus até o outro lado. Então, você tem uma série de fios de cordonel aqui, um do ladinho do outro, no sentido do raio do pneu. Uhum. Isso que significa radial. Então você vê que também, ele também é construído assim, então, portanto ele também é Sim. um radial. Pare de errar que nem eu, Sim. de falar que radial... Eu tomei uma chamada no carro, porque eu tava falando assim, correr de slick ou correr de pneu radial? Ele falou, não, todo pneu é radial, começa por aí. Então a distinção mesmo, você vai usar entre slick, semi-slick e um pneu de uso misto pra rua. De uso normal. Legal. Normal, de uso civil. Eu digo misto assim, que a pessoa vai andar na chuva, em qualquer outra situação. Mas... Fechou. O Wagner Gamboa mandou uma pergunta muito boa, mandou um pneu, né? Pneu mais estreito fica mais econômico? Pelo fato de ter menos atrito? Fica. Fica? Fica. Tanto que os carros elétricos saem com pneu bem fininho. Assim. Os i3, i3, o próprio i8, né? Que é largo e usa os pneus. Mas assim. O Tesla sai com uma tala, meu amigo. Porque é um carro voltado para esportividade, ele não é voltado para economia tanto, né? Os modelos que a gente conhece aqui no Brasil, que você vê os caras arrancando a milhão. Sim. Mas foi só uma zoeira. Bom. O Dan Fertoledo mandou aqui, ó. Fala galera, beleza? Beleza. Alterar o tamanho das rodas ou pneus altera os valores apresentados no velocímetro, visto que a dimensão é diferente da original? Só se alterar o diâmetro total do conjunto. Beleza, tá aí. Sim, e altera mesmo, tá? Porque a gente já alterou o diâmetro total do conjunto e você vê uma descola muito entre quando você principalmente passa naquelas lombadas eletrônicas que... Printa a velocidade Sim. que você está com a sua do painel. Bom, o Demetrius Maverick aqui mandou uma pergunta muito boa. É verdade que pneus têm data de validade? Essa aqui a gente vai responder no próximo sábado, tá, galera? Vamos fazer aqui pelo menos 4 vídeos pequenininhos, rapidinhos. Então, se você quiser continuar acompanhando aqui as dúvidas e mitos sobre o pneu, espera aí que no próximo sábado Sim. tem mais, beleza? Escreve nos comentários aí os vídeos, as perguntas que vocês querem saber, tá? É isso aí, vambora. Valeu. Valeu, galera. Obrigado. Tamo junto.